Fala meus amores, como é que vocês estão? O vídeo de hoje, o que ninguém te conta dos fundos imobiliários. Carol, o que que tá acontecendo? Minha carteira tá sangrando. Tá desabando os fundos imobiliários, o que que eu faço? Tô com medo. Calma criatura, nós vamos te ajudar em tudo aqui. Eu vou falar no final do vídeo o que que eu tô fazendo. O que eu tô de olho? O que que eu acho disso daí? Fato é, é necessário esse recado, os FIIs sangraram. Teve muito FII de tijolo que caiu, despencou o valor. Mas hoje a gente veio falar de um MXRF11, que é um fundo que tem o maior número de cotistas, e que realmente o PVP, que estava em 1,06, né, ou seja, estava caro, o PVP de papel a gente vê acima de 1, estava caro, caiu. Chegou a bater um hoje, na data de hoje, está 1,02. Então está mais barato do que estava. O que vale a pena fazer agora? Por quê? O que está que acontecendo? Vale a pena? O que, que eu estou perguntando isso? Por que, que eu estou falando disso? Nós temos muitos investidores nesse fundo, muitas investidoras nesse fundo do Mxrf11. Aliás, antes de eu continuar o vídeo, que a gente trouxe aqui muito bacana para você completo, eu quero saber se você aí é investidor ou investidora do Mxrf11. Você é cotista desse fundo? Comenta aqui embaixo com a gente. Sim, eu sou. O que que você acha? Porque a gente sabe. Então vem aqui embaixo e compartilha. Sou ou não sou cotista? Tenho certeza que vai dar maioria sim. Tem muita gente nesse fundo. Tá certo, pessoal? E aí, a pergunta que não quer falar é: hora de comprar ou ainda vai cair mais? Essa é uma pergunta que muita gente se faz e muita gente quer saber. Tá legal? O que está que acontecendo que o MX caiu? Pessoal, isso está chamando a atenção dos especialistas, né? Porque todo mundo quer saber. Eu quero saber. Quem é cotista do fundo quer saber. E os especialistas estão tentando estudar o que está acontecendo também. Pessoal, olha, a minha opinião, tá certo? A minha opinião, a minha visão. É um fundo que tem uma cota barata, por isso tem muitos cotistas, tá certo? Tem cotas ali baseadas em 10 reais, às vezes um pouco mais, às vezes um pouco menos. E historicamente, tá? Ele sempre teve um PVP acima de 1. Um. É difícil a gente nunca ver o, o, o MXF 0,98. É, gente, a gente viu agora cair. É uma queda grande, né? Caiu 12, quase 12,5% há cinco meses, né? Nos últimos cinco anos. É uma queda grande, mas... Ele sempre está negociado com o PBP acima de 1, um, mais caro historicamente. Então, ele era negociado acima do valor patrimonial dele. Recentemente ele caiu para 1,2, tá? Indicando um preço justo, um pouco mais carinho, mas justo pelo padrão que ele apresenta. Lembrando que ele tem um ris o risco das dívidas médio ali, tá? São dívidas que não são nem muito arriscadas e nem super ok, como um KNCR11. Tá, que é um fundo mais estável né é considerado ali high grade por quê porque tem dívidas conceituadas os devedores são bons então ele está no meio só que gente quando cai de 1,06 para 1,02 é muita coisa tá o, o fundo está barato perante o que estava tá legal e o que que isso quer dizer só para vocês entenderem tá gente o P sobre o VP ele é um indicador que compara o preço presta atenção compara o preço de mercado de uma cota de fundo imobiliário com o seu valor patrimonial. Ele é calculado dividindo o preço da cota pelo valor patrimonial por cota. Carol, o que isso quer dizer? Maranê, eu vou te explicar, meu amor. Imagina que você tem uma casa, tá certo? Você está pedindo na sua casa um exemplo de 100 mil reais. Um exemplo aqui só fictício. Se você vende a sua casa por 100 mil, você está no valor justo, porque a sua casa vale 100 e você está vendendo por 100. Se a sua casa vale 100 e você está pedindo 200, ela está cara. Ou seja, o PVP está acima de 1, tá legal? E se você tem uma casa que é 100 mil, mas você está vendendo por 70, tá barata. Então esse PVP tende a ser abaixo de 1. É isso que a gente está querendo dizer sobre valor patrimonial. Quando é papel, a gente se baseia muito especificamente no PVP. Tá bom, tijolo? A gente tem aquela média, muda, porque o tijolo, a gente sabe que os imóveis não estão sendo avaliados todo dia, o valor. Mas o P sobre VP, a gente vê, está em 1, está preço justo. Está acima de 1, o preço está caro. O MX tem muita gente falando que está barato. Por quê? Porque caiu de 1,06 para 1, chegou a 1, tá? E está agora hoje em 1,2. Então vamos dar uma olhada aqui nesse gráfico, né? Nessa informação aqui do investidor. E olha lá, né? Informação: valor patrimonial por cota, 9,73, está sendo negociada 9,72. Olha o quanto tem de patrimônio, 4,26 bilhões de reais, é muito patrimônio, tem muito cotista. Mais de, 437, aqui ó, mais de 437 milhões de cotas, de número de cotas. Agora, nosso canal aqui, ele tá aqui desde 2019, já somos mais de 376 mil inscritos. Inclusive, você que tá aqui antes de eu continuar o vídeo, vem aqui e se inscreve, meu amor, vem aqui. Já vem, se inscreve, ativa o sino, fica com a gente aqui no canal, tá legal? Vamos falar aqui a minha opinião, tá? Tem fundos de papel mais baratos que o MXRF11, na minha visão? Tem, tá certo? Tem. Tem o CPTS11 que tá mais barato, tem o VGH que tá mais barato, tem outros fundos que estão mais baratos? Sim. Agora, nesse momento, o MXRF11 é preocupante para quem é investidor investidora, Pô, tá caindo uma cota, meu Deus, vai cair dividendo. Não, tá bom, gente? É um excelente fundo. É um fundo que tem uma boa gestão, é um fundo que tem bastante cotista. é um fundo que ainda paga bons dividendos, sim. Tá bom? É um fundo que vai saber, né? Se tiver uma, historicamente tem uma boa gestão, vai saber sempre se equilibrar ali, tá bom? Então não é motivo de ficar desesperado, desesperada, tá bom? A gente tá falando do MXRF11. E eu acho sim que ele tá num preço que dá para comprar agora, tá bom? Eu tô comprando? Eu, Carol? Não. E eu vou te explicar o porquê que eu não estou comprando, tá bom, turma? Eu tenho MXRF11 na carteira, mas o que que eu quero entrar no gancho com você? Como a taxa Selic, pessoal, subiu, né? O que acontece com os fundos de tijolo? Eles caem. Por quê? Porque o financiamento fica mais caro, tem menos construção, tá certo? Os imóveis... Não passam ali por um momento tão de economia fervente como, por exemplo, as lajes. E aí, pessoal, tem fundo de tijolo que tá, ó, barato, tá descontado. Tem fundo descontado, Renan. É aqueles fundo top, top, Filé. que eu tô colocando na carteira. Filé, mas... Não pode golfinho. Hum. Presta atenção, menino, que é alto. Não, não, não. Olho, aberto. Olho aberto. Se liga nesse lance. Hum. Nós aqui, quem manda são eles. A gente não manda nada a gente só obedece, eu perguntei para você se você é cotista do MXRF11 comenta aqui embaixo, e se você quiser também um vídeo aonde eu vou te contar quais fundos de tijolo estão baratos nesse momento que são filé mignon próximo vídeo nós não vamos falar nisso, é no próximo, você que vai pedir aqui, e se você pedir a gente vai trazer tem que se inscrever nós falamos, não venha com esse papo ah, não. se inscreve, ó vai... oh, criatura de olho no lance então pessoal não fique desesperado, tá certo? Os fundos imobiliários estão derretendo. Calma, ainda vai sentir? Vai! Porque a gente teve essa expectativa da taxa Selic diferente. Agora, tem gente que está aproveitando para comprar. Eu, de tijolo, estou vendo oportunidades gigantes. Esses fundos eles vão subir daqui a pouco. Ainda está barato, mas vai subir, tá certo? E no, no início, ali, agora a gente vai ver dia 6 dia 7 de novembro, vai ter a reunião do Copom, a nova reunião. E aí, vai ser definida as taxas de juros. Como é que será que fica? A gente não sabe. Vai subir? Vai manter? A gente tem que esperar isso daí, tá bom? Uh, então, pessoal, na minha opinião, essa queda é uma queda ok, tá? Não vendo, tem carteira e não estou vendendo. Agora, para você ter mais segurança, para você ficar mais tranquilo, tranquila e não tem problema, tá bom, meu amor? Conhecimento. Carol, eu tenho dificuldade, eu tenho medo de investir, meu dinheiro tá na poupança ainda, eu não sei, eu não sei o que fazer, tô gastando. Eu quero te ajudar, tá bom? Eu quero que você tenha essa segurança, eu quero que você comece a investir, eu quero que você que invista, invista mais, mas ganhe dinheiro com a sua carteira renda, tá legal? Então, eu vou deixar aqui para você um curso nosso. Nós temos o curso que você vai estudar renda fixa mais FIIs, se você quiser, ou renda fixa mais ações. Por quê? Porque tem gente que gosta de FIIs, tem gente que gosta de ações, e renda fixa você vai estudar, porque tem que ter, tá bom, turma? Que é a sua reserva de emergência. Então, turma, eu vou deixar aqui, ó, na descrição, menino Golfinho, vai deixar aqui um link para você acessar um preço muito acessível, tá, turma? Quem quer aprender? Legal, tá aqui, a gente coloca pra você. Quem não quer aprender mais, não quer estar tá com a gente, comigo, nessa situação de avaliar, de estar tá atento ao que tá acontecendo no mercado, infelizmente, turma, pode ser ruim pra você no futuro, tá bom? Pode ser muito ruim. Então é isso, pessoal. Vai conquistar sua liberdade financeira. Vai lá, faz as aulas, faz certinho. Foi assim que eu comecei. Caramba, como é que você começou a fazer estudar economia? Fazendo curso. Tem que fazer. Tá bom, turma? A verdade é que a gente fala a verdade sempre pra você. Certo, Renanzinho, menino de ouro? Melhor fazer curso e você aprender mais rápido do que bater a cabeça e perder dinheiro e demorar mais tempo pra aprender. Exato. Vou parar de bater cabeça. Vamos acertar mais do que errar. Tá bom, gente? Um beijo de luz, eu sempre falo, hein? Vou ao Brasil, quem investe futuro agradece. Fiquem com Deus.